Com a missão de proporcionar à sociedade oportunidades que promovam a coesão social, por meio da transparência na gestão dos recursos públicos, o Observatório Social de Rolim de Moura realizou a oitava prestação de contas da Câmara de Vereadores do período de 2009 a 2012. Essa prestação de hoje, por exemplo, é dado esse momento eleitoral. É, nós resolvemos é, colocar o foco dela exatamente na produção dos vereadores desde 2009 até 30 de junho agora. O Observatório também informa a sociedade os trabalhos prestados pelo executivo para que não haja histórico de desvios dos cofres da prefeitura. Nós apresentamos também as compras da Prefeitura e da Câmara e apresentamos também várias ações né, desenvolvidas pelo Observatório que estão sendo desenvolvidas. Né? Nós temos várias ações na Prefeitura, como a folha de pagamento, que nós estamos fazendo um estudo minucioso que dará um subsídio para a gente poder cobrar algumas coisas dos novos gestores a partir de 1 de janeiro, né, em relação à questão, por exemplo, de número de funcionários que a Prefeitura tem hoje, se vai aumentar ou se vai diminuir. E na Câmara também várias ações como acompanhamento de diários, por exemplo e a presença dos assessores nos gabinetes, que é uma situação que, a partir de janeiro a gente também estará acompanhando. Com o relatório em mãos, o observatório apresenta à sociedade o que de fato é correto e como estão agindo os representantes políticos do município. Algo que para a secretária de Compras e licitação da prefeitura é de grande importância. Então o trabalho do observatório, ele é fundamental no controle social. Participaram da oitava prestação de contas, Defensoria, Ministério Público, Acadêmicos, Prefeitura, dentre outros convidados. O Ministério Público de Rondônia se fez presente nessa solenidade sob dois viés. Tanto para fiscalizar a correta propaganda, a garantia de que os candidatos teriam... É as suas apresentações de contas de forma a não influenciar positivamente ou negativamente nenhum candidato e também o Ministério Público veio aqui acompanhar as contas do município para verificar alguma atuação seja na probidade administrativa ou nos gastos públicos os mantenedores do Observatório Social entre outras instituições que indiretamente apoiam o trabalho contribuem com uma política de igualdade social o Observatório é composto por um grupo de profissionais de diversas áreas que são movidos por um mesmo ideal e todos isentos de filiação político-partidária.